Albert, como que está a situação por aí na Praça do Santa Luzia? Oi, Ana. Então, a chegada do Corpo de Bombeiros, né? A gente acompanhou aqui a chegada do Corpo de Bombeiros. Estou aqui com o Sargento Roberto, né, Sargento? Que no momento aqui do nosso link a gente viu que a viatura acabou de chegar aqui. Qual que é o trabalho agora de manhã? Bom dia. Agora de manhã vai ser o seguinte, que ontem devido ao grande alvoroço delas, não deu para fazer o isolamento, né? Aí eu retornei para fazer o isolamento, entrei em contato com o proprietário do terreno, para que elas venham providenciar um próximo rapaz para limpar, mas que use uma roupa de apicultor. Tem muitas abelhas ali, a gente viu que vocês chegaram a entrar ali, tem muitas abelhas ali? Segundo informação do rapaz que tomava conta da praça aqui, diz que tem vários focos de abelha ali dentro. Um rapaz que trabalha e tomava conta da praça. Naquele terreno ali, no outro ao lado, tem vários focos. Ele foi o que repassou para nós. Ali agora não sabe se no dia ontem foi todos eles que alvoraçou, né? Pelo menos um que alvoraçou fez aquele problema todo ontem. Aí. O senhor estava ontem na ocorrência? Estava, estava socorrendo o rapaz, estava no chão ali. Tava. Como é que era a situação, sargento? A situação dele que estava muito mais debilitado já, né? Devido às picadas e a idade dele que é avançada, 70 anos. E tava, já tinha umas entrando no nariz dele, no ouvido. E a gente fez o rescaldo, a limpeza dele todinha ali. Deu uma limpeza nele todinha em geral, para depois passar para o SAMU, que ele encaminhou ele para o hospital. E o trabalho? Qual foi o trabalho que vocês estão fazendo ali? Só o isolamento mesmo? Orientar aqui os vizinhos aqui a tomar cuidado? É, o trabalho de orientação aos vizinhos, né? E também agora a dona do terreno, que a gente fizemos contato com ela. E a orientação para não mexer ali, fizemos o pessoal, os transeuntes aqui da praça, né? Para não entrar ali, para fazer necessidade, alguma coisa, pode ser atacado. Sargento, a gente viu também que tem bastante moradores de rua aqui, né? Perigo, risco para eles também, né? É perigo para eles. Por isso a gente veio fazer já essa prevenção de manhã cedo e já dar um conselho para eles, avisar eles, né? Obrigado. Tayana, a gente conversou aqui com o Sargento Roberto, né? Orientando a população aqui, né, dessa região aqui, para tomar cuidado, porque infelizmente essas abelhas ainda continuam. Ô, Albert, pergunta para ele se aqui o Corpo de Bombeiros recebe muitas ocorrências, muitas solicitações por enxames de abelha, locais que tem abelhas aqui na cidade. Sargento, vocês recebem muitas chamadas com relação aí a problema com abelhas? Está geral, né, devido ao grande alto número de desmatamento, está geral, e principalmente na época da chuva, agora que elas vêm desbanda para a cidade. Tem algum bairro mais específico que é mais que tem mais essas chamadas ou não? Não, em geral, cidade geral. Nós estamos cercados de desmatamento por fora da cidade, né? Então, é geral. E elas acabam vindo para a cidade, né? Elas emigram para a cidade, né? Qual que é o tipo de abelha que atacou esse senhor, essas abelhas? Qual foi o tipo de abelha que atacou o senhor? Esse aí, provavelmente, pelo nosso conhecimento, é a Europa. É uma abelha perigosa também, né? Perigosa, perigosa, muito perigosa. Principalmente para as pessoas alérgicas, né? É, Ana, então tem que tomar muito cuidado, viu? Para uma pessoa que é alérgica aí, ele falou assim que ontem, a gente estava relatando que ontem, né, tinha uma moça, né, que passou e ontem foi picada, teve que ser medicada, que ela era alérgica, né? Várias pessoas, tanto ela como outras pessoas também, que já foi tomado medicamento devido a isso aí. Que estavam no local ontem aqui, né? Estava aqui no local e estava passando também, né? Teve gente que tentou socorrer as pessoas e outros vários estavam com cobertores, coberto para não ser picado. Obrigado, sargento. Deixar o sargento agora, que ele ainda tem que losar algumas, isolar algumas áreas aqui, Ana Cristina, e orientar alguns vizinhos aqui, porque essas abelhas, infelizmente, ainda estão ali. Exatamente, Albert Silva. Nossa, olha, fala assim, me dá cada arrepio só de falar dessas abelhas. Menino do céu, me dá até uma coisa horrorosa, assim. E fica, então, né, Albert, um recado para as pessoas quando forem picadas, principalmente para quem é alérgico. Às vezes as pessoas nem sabem, né, que são alérgicas. Mas para que tome todas as medidas necessárias, medicamentos, inclusive já acione, inclusive o Corpo de Bombeiros, SAMU, para que essas pessoas possam ser socorridas a tempo, serem medicadas a tempo, né? É verdade, Ana. Ontem ele estava me relatando ali, né, que uma mulher, ela tomou uma simples picada de abelha, teve que ir para o hospital aí porque ela era alérgica. Então, abelhas são problema, tem que tomar muito cuidado. A gente sabe que as abelhas, né, faz parte aí do nosso ecossistema, né, mas tem que ter muito cuidado. Infelizmente, com esse crescimento, né, populacional, as abelhas vêm aqui para a cidade, né, a gente que vem aí, infelizmente, tomando territórios aí dos animais, desses bichos, infelizmente, vem aqui para a cidade. Então, a gente acaba, né, se deparando com esse tipo de situação. E a culpa é nossa, né? Eu volto com você.